Oi pessoal, tudo? Hoje nós vamos dar uma olhada nesse som aqui, ó. O som produzido com essas três letrinhas juntas, o OUS. Agora eu vou escrever os símbolos fonéticos para que a gente possa enxergar os sons. Vamos lá. Olha só, o som do OUS em inglês tem som de as. É esse A fraquinho aqui, ó, de Santa, super. O ER em inglês, né? Super, as. Então fica delicious, generous. Algo interessante, generous tem duas sílabas. Generous. Famous, anxious. Então o som do OUS é esse aqui. Certo? Muito obrigado por ter assistido. Espero que tenha ajudado. Até semana que vem. Tchau.